Salve, rapaziada, tudo tranquilo com vocês neste planeta muito mundial. E não sei se vocês sabem, mas eu tenho o meu daily vlog, que não é aqui dentro do Rise Up TV, e sim no meu Instagram, que eu faço filmes todo santo dia. E eu posto de segunda a segunda, de segunda a segunda, e é dentro do Stories. Vou fazer assim, vou mostrar pra vocês um pouquinho do Stories aqui dentro do Rise Up TV. E vou mostrar pra vocês o compilado dos melhores vídeos. E bora pras cabeça. E quem faz parte também do daily, a Olivia tá sempre presente. Então se você é fã dessa belezura, vai lá e curte. Mas antes, vou soltar aqui pra vocês um compilado de uns 4, 5 minutos dos melhores vídeos do meu Stories, certo? Bora pras cabeça e foi! Estamos com fome, eu e Olivia. Vamos de burrito. Bom, vim num parquinho trazer a Olivia pra se divertir um pouco. Salve, rapaziada, tudo tranquilo? Na parte a friaca em San Diego hoje. E bora pra mais um dia, certo? É isso aí. Bom, bora pra mais um dia, uma baita friaca em San Diego, e é isso aí. Bom, é hora de dar o vazare pra casa, e hoje tem show do Crucial Blend, fazer um outro story pra vocês, certo? Valeu. Rapaziada, muito obrigado a todos vocês que curtiram esse vídeo, esse filme. Isso aqui é só pra anunciar mais uma parceria muito importante que vai rolar aqui comigo, e é com a Sovereign Republic, que faz essas malas fenomenais. E eles vão me ajudar a chegar mais longe e chegar nos outros estilos e nas outras jornadas. E vocês, obviamente, vêm comigo. E esse foi mais um dia da minha vida. Muito obrigado, valeu, tchau. Hoje é dia de fazer aquele rolê maroto com os brodes. Baixa cabeça. As jaquetinhas de couro. Jaquetinha de couro, jaquetinha de couro. Brasileirada, brother de 15 anos aqui já na América. E o Rick e o Mo tem uma banda irada de punk. Punk rock. Midnight Track. Vocês têm Instagram? Tem Instagram. Vou colocar aqui na, sei lá, algum lugar que você pode clicar aí. Midnight Track 13. Midnight Track 13. .com.instagram. Os meninos muito jovens aí, ó.
Salve, rapaziada, tranquilo? Bom, minha bateria quebrou e tem show do Crucial Blend essa semana. Na real, tem dois shows. Então, bora pro Guitar Center pra arrumar essa parada aqui. Venho aqui, que os caras nunca tem nada. Tem que achar uma solução agora. Bom, na real, tô de volta em casa e agora é hora de função. Vai, Olivia. Hey, vamos ver a banda? Bom, tô aqui em Obi com a Olivia, dá um rolezinho no Obi Farmers Market e vocês vêm com a gente. Localização, que é um ponto bem turístico, bem conhecido de San Diego, e a gente vai fazer a bola rolar. Agora em downtown, gravando a parte de downtown aqui do comercial da FIFA, da Copa do Mundo, basicamente. É isso. Pepper e Olivia, só pra dar aquela descontraída, certo? Bora lá. Hopelessly in love with you.
Bom, nada melhor do que um dia chuvoso, você pegar seu carro e sair sem destino. Na verdade, não foi sem destino, o destino é Julian. Uma cidadezinha pequena, acho que é a cidade mais próxima que tem neve de San Diego. E o que aconteceu? Paz cabeça, e esse foi o rolê. Salve, rapaziada, tranquilidade? Bom, tô em Julian, 2 horas de San Diego, vim aqui ver se via neve. Não tem neve, mas vale o rolê, certo? Bora lá. O Julian é muito conhecida pelas tortas de maçã e muita gente que quer ver neve é muito perto de San Diego, é cerca de 1 hora e meia de San Diego e obviamente não demos sorte hoje de achar a neve. Bom, tô armando o equipamento aqui pra fazer umas filmagens e esta é a belezinha que eu vou usar agora. A vida pode ser bem simples. A vida ela pode ser bem complicada. A vida ela é feita para ser vivida. Dessa maneira, eu procuro viver a minha vida. A minha vida inteira eu sempre tive sonhos, eu sempre tive objetivos. E demoraram muito e muito tempo para alcançar esses objetivos, alcançar as coisas que eu procuro para minha vida. Nunca foi fácil e eu acho que nunca vai ser fácil para mim. Mas eu sempre alcancei. Aí você me pergunta, Luigi, por que que você sempre alcançou se as coisas são tão difíceis assim? Porque eu acreditei, porque eu trabalhei e porque eu fui atrás. Eu nunca desisti de nada que eu pus um objetivo na minha vida.
Então, assim que eu vivo a minha vida, vivo seguindo objetivos, metas, porque eu sei que tudo que eu quero, um dia eu vou conseguir. E é isso, rapaziada, espero que vocês tenham curtido este Rise Up TV muito do Planetário. E se você curtiu, por favor, se inscreva. E se você curtiu os meus vídeos do Instagram, vai lá, se inscreve também no meu Instagram, que tem vídeos todos os dias com as edições mais loucas que vocês possam ver neste planeta. E é isso, e vamos curtir sempre, não só o destino, mas também joinha, que ela é muito importante. See you next time.